Olá, crianças, tudo bem? Espero que sim. Nossa aula hoje é de natureza. Nós vamos estudar os animais que transmitem doenças. Primeiro nós vamos cantar nossa música bem legal. Quando um bicho vira outro, todo mundo fica louco. A mão pode fazer o que quiser, olha só como é que é. Virou um jacaré. Virou um coelhinho. Virou uma tartaruga. É a viração dos bichos. Virou um leãozinho. Virou uma borboleta. Virou um tatuzinho. É a viração dos bichos. Que música legal! Criar os animais, montar os animaizinhos com as nossas mãos. Gostaram, crianças? Nós já cantamos ela na aula passada. Como também nós já estudamos os animais que nos fornecem alimentos, vestuários. Foi na semana passada? Hoje nós vamos estudar os animais que transmitem doenças. Por exemplo, barata, mosca, rato, mosquito e carrapato. Esses são alguns animais que transmitem doença. Quem tem medo de barata? Barata é um animal bem nojento, né? Tem um cheirinho. E você tem medo de rato? Ai, a tia Francisca morre de medo de rato. Esses são animais que até assustam a gente. E ele transmite doenças também. Além desses animais que transmitem doença, existe também animais que estragam as plantas. Por exemplo, gafanhoto, formiga e lagarta. Esses são animais que estragam as plantas. Ok, crianças? Então, o que você vai fazer de atividade? Além da atividade do livro, você vai fazer o quê? Pesquisar, junto com o seu orientador, gravura de animais que transmitem doença. Colar no seu caderno meia pauta e escrever o nome desse animal que você colar no seu caderno. Ok, meus amores? Beijinho.